Um, dois, três! Beatbox nacional! Foi fraco, mais uma vez! Um, dois, três! Beatbox nacional! Bora! Gosta de bass, né, Mini? De beat. Barulho pra quem gostou dos beats do Mini Box. Barulho pra quem gostou dos beats do Plunk. Plunk passa para a próxima fase. Valeu mesmo, Mini Box. Próxima